já estava um pouco esgotado, já andava hoje, já estava limitado com aquilo que usa lá, que se conformava com a situação lá. Meu nome é Anilson, eu com Champazito, a minha de órgãos, e minha vida foi um fracasso desde sempre, desde a infância da odiava, só coisa impossível na mim, tinha limitação sempre. E criei uma família pobre, mas graças a Deus nunca falta de cômico, de bicho, e educação foi uma coisa que minha mãe pôs nele, mesmo com dificuldade. Minha mãe cada trabalhava e tinha aquele trabalho que as biscaiques, aquele trabalho de biscaique que apanhava, naquele que cria 3 filhos, sem apoio depois, com apoio, graças a Deus, de avô e mãe. Então, naquela situação, sabe, jovem te cria com alguns limites, assim, não tem algo que você te deseja, você é bom colega, você tem que você tem possibilidade. Então, sempre que criou aquele vazio, sempre. E depois que enfim do estudo de liceu, eu queria continuar a fazer a licenciatura, mas devido àquela limitação financeira, nunca consegui fazer. E dentro daquela situação acaba que eu crio toda aquela coisa impossível, e vazio, eu crio aquele vazio dentro de mim. Minhas colegas já estudaram tudo, já fui para a universidade, já consegui fazer. Outros ali que estudaram segundo, terceiro ano, a mim não estava lá. Eu tinha aquela possibilidade, aquele meio de fazer aquele estudo. Então tudo isso eu estou criando aquele vazio dentro de mim, mas ninguém está falando ninguém. Eu queria isolar às vezes, vai na estágio, fazer um estágio curricular, consegui trabalho um ano e tal, trabalho agora, na área de informática, vai curso de informática, que eu consigo trabalhar na área de informática. Dentro lá, faço trabalhos que tem nada a ver, sentido só para que fica parado. Dentro daquela instituição que faz estágio curricular, acaba com um outro área para fazer trabalho. Num ano e tal, já contrato fim, tive que mandar para casa. Depois, bem consegui correr atrás e bem consegui um estágio, de novo, estágio curricular. Na outra instituição, dentro do mesmo ministério, mas noutra repartição, eu consegui um estágio curricular. Então fica um pouco complicado para mim, para morar na praia, então moro na órgãos, fica um limite de transporte, tem que acatar aquele custo, você tem estágio que tem aquela remuneração. Então, eu passo uma situação muitíssimo complicada para morar. Nunca tinha como e comprava aquele comida, às vezes para com comida lá de casa, ficava meio complicado, família assim, pobre, sei, que tem todo dia aquelas condições que ele comida para bem parceiro, sabe? Então, às vezes, não está a passar fome, às vezes, ficava lá de tarde, está querendo o melhor, hoje assisto, hoje eu vou funcionalidade dentro da instituição, pessoal, dava-me aquela forma de arranjar-me trabalho para subir de vida, assim. Então, ganha melhor mesmo com fome, às vezes, com limitação teu, bem, às vezes roupa está faltou, pô, bem, você entende? E, pô, sei, o estágio, cada dia eu estou querendo um sarrabo, limitação teu. Diante de que lá, eu hoje, mas se persiste, esse fica com tipo pena de mim, ele vem fazer uma proposta, também trabalha numa partição, ele vem fazer uma proposta, ele trabalha e está pagando com meses acumulados. Exemplo, ele trabalha e contrato verbal. Ele trabalha 2 meses, 3 meses, ele está fazendo um cheque, ele está pagando 15, 20 conto, consoante seus, sentido? Consoante seus e que se quer na mim. Com a pessoa que é a responsável. Ele trabalha 1 mês, 2 meses, às vezes não recorre nele, então fala, olha, não tem despesa, não tem filho. E então, hoje está fazendo ele, menino é doença, está mostrando papel que é a consulta menino. Então, tem tipo pena de mim, está fazendo aquela fatura, está pagando. Às vezes 1 mês, 2 meses, 3 meses, acumulado. Diante disso, daquela situação, e fica a receber meses acumulados, que essa tarefa me para nada, já estava um pouco esgotado, já andava hoje, já estava limitado com aquilo que usa lá, que se conformava com aquela situação lá, já revolta contra aquela situação lá. Bem acaba com conheci Igreja Universal, bem conheci o pastor que convidou a Igreja Universal, mostrou-me na Igreja Universal não tinha possibilidade de mudar a minha vida, mudar a minha família.
A mim estava tão orgulhoso, eu falei no momento, eu falei, não, a minha vida está direito. Minha vida que tem um problema. Com aquele orgulho. Bem, chegou um momento que o pastor torna bem minha casa de novo, foi bem um encontro com ele, e fazer um convite de novo. Para participar na reunião, falei, ok, chama bem, está bem, hoje não está bem, outra semana não está bem participar na reunião, não está bem, coisa então. A gente chega lá, com dúvida, com aquela incerteza. Chega lá, está de ouvir tudo alguém, mas a mim chega lá, hoje tudo jovem, concentrado, jovem naquela concentração, naquele, logo mas tinha paz dentro disso. A mim tinha dentro de mim, estava totalmente mal, carregado de uma lição. Então, pegando algumas reuniões, acaba que hoje uma leia que aquilo que alguém se falava, mas que aquilo que o mundo se falava. Começa com a oportunidade na minha vida. Minha vida começa a mudar. Começa a mudar de uma forma pouco a pouco. Começa com deixa e orgulho, pecado, coisa mariada que a gente fazia, começa com deixa. Então, começa com hoje coisa está mudando na minha vida. Diante daquela mudança e estabiliza, mas aí ainda está vivendo alguma dificuldade. Ainda algumas limitações. Mas acaba com bem e chega um momento de fogueira santa, não tem entendimento, fala, ok, se é isso que fogueira santa é uma oportunidade então para mudar a minha vida. Mas que vai fogueira santa com tudo, deixa no altar, leva para o altar, pusta, vai completo. E depois que deixa de altar, e sinto uma diferença na minha mesmo. Depois que faz Figueira Santa, vem uma ideia, não abrir negócio. Me estabiliza melhor ainda no trabalho que estava. Tive um salário triplo daquele que tinha. Estabilizado. Um salário triplo daquele que tinha. Não abri negócio. E hoje não tenho negócio. Não tenho salário. Não tenho família organizada. Não tenho saúde. Não tenho tudo organizado na minha vida. Mas mais importante que tudo isso é o Espírito Santo que recebe, logo que diz de altar, que dá visão, que dá sabedoria, que muda a minha ideia, que dá entendimento, que hoje é uma pessoa exemplo, e hoje me acolhe minha família, me ajuda a minha família, hoje me ajuda a minha mãe, hoje me está a reconstruir nossa casa, de fora, junto a meus irmãos, hoje me está ali, me aconselha a meus familiares, que tinha, às vezes, outros que tinham um olho de mim, que nunca te dava, hoje não está super bem, hoje não está super amigo. E não tive uma oportunidade, não tive que babaltar, não tive que mudar aquela situação que não se viveu, aquela humilhação que minha família se viveu, não tinha que resolver aquela situação. E hoje altar como isso, como forma de resolver toda aquela situação. Altar era a terra que me tinha que babar, não tinha que subir altar, que hoje tudo muda na minha vida.